sabe deixar o berrado. Vamos deixar lá dentro. Vanessa, vamos até o chão. Calinho, te olha no espelho, Calinho. Não, agora, eu já vi uma pessoa cagona descendo aquela tiroleta. É, eu quero ver o Camila. Cabana. Nossa, viu? Olha o Alessandro aqui, Alessandro aqui. Gente, Alessandro. Alessandro. Alessandro foi no... Alessandro, pra ir na tiroleta de novo, a gente botar o equipamento agora? Tá.